rapaziada, como é que vocês estão? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Começando o vídeo novo pra vocês aqui. Mano, o vídeo de hoje promete. Vamos causar no Mac. Tá eu e minha mina, hoje ela tá de cameraman. Inclusive, valeu amor. Estamos indo no Mac lá agora, rapaziada. Caçaveiro, arrumamos o som da Brava. E hoje como? Vamos dar trabalho no Mac, amor. Filma lá na frente lá, amor. O Mac tá lá, rapaziada, ó. Lá na frente lá, ó. Que tá dando pra vocês verem, mano. E, mano, vai dar uma fila lá, como sempre tá uma fila. E a gente vai torar o som lá, mano, pra ver o que dá. Se der bosta, deu, que se foda. Que é o de um extremo é destemido. E é isso, mano, na hora que a gente estiver chegando lá, eu volto. Mas eu conto com vocês, pra vocês se inscreverem aqui no meu canal. Demorou, família? E é isso, mano, tamo junto. Bora, filme, coloca cadeadinho. Colocou? Rapaziada, estamos chegando aqui no Mac. Tá pausado aqui já. Vamos ver se tem fila também, tá ligado? Porque se não tiver fila, não adianta eu querer causar. Mas eu acho que tem, sempre eu venho aqui nesse Mac comer com a minha namorada. E, mano, sempre tá lotado. Vai ser hoje que não vai estar. E é isso, mano. Nossa, tá lotado, tá lotado. Coisa boa, coisa boa. Vira aqui pra mim. E lembrando, rapaziada, se você tá gostando desse tipo de conteúdo que eu tô trazendo aqui no meu canal, tipo nesses vlogs meio loucos assim, mano, comenta aqui embaixo. Tô curtindo o de um extremo, continua gravando. Porque eu dependo de vocês, tá ligado, rapaziada? Não adianta eu gravar um conteúdo aqui achando que vai dar bom de view e, tipo assim, vocês não comentarem. Vocês comentando eu sei que eu posso continuar gravando esse conteúdo. Demorou, rapaziada? E é isso. Rapaziada do céu, tô sentindo a merda que vai dar aqui, mano. Vou botar pra torar esse som. O Mac é ali já, ó. Meu Deus, olha a fila. É hoje que eu vou botar pra torar o som no Mac. Eu vim aqui, rapaziada, esses tempos atrás. Aí eu filmei tocando funk. Eu filmei um rolê tocando funk. Aí vocês comentaram aí, podia ter torado o som, pá. Eu falei, putz, verdade, vou gravar esse vídeo pra vocês. Então, e é hoje, mano, tô gravando aqui. Aqui, ó, quem assistiu o vídeo passado, lembra que pegou pra porra. E agora que vai pegar. Meu Deus. Vou pegar mesmo, rapaziada. Vou pegar mesmo, estamos na fila já. Rapaziada do céu, mano, tô apreensivo pra gravar esse conteúdo. Eita porra, que se foda, mano, vou torar essa porra. Você sabe qual que você quer já? Qual lanche você quer? Não. E rapaziada, eu falei com ele ali, mano, ele tava anotando os pedidos, tá ligado? E, mano, a turma tá falando com ele, pedindo os lanches e eu ia aumentar, só que ia ser muita mancada. Então ali na frente, eu vou aumentar, demorou, rapaziada? E é isso, mano. Filma aí. Rapaziada, vou botar torar aqui, mano. Aí, vou botar torar, rapaziada. A mocinha só tá fazendo pedido pagando. Aí foi. Aí, família, você é louco, mano. Vamos ser escoltado do Mac, mano. Valeu, cachorro. Tamo junto. Aí, rapaziada. Mano, eita porra, o carro tá andando. Tô muito apreensivo aqui, mano. Tô sentindo que a qualquer momento os caras vão xingar eu. Mas é isso, mano. O que eu não faço por vocês? Baboto com um amante, senão vai dar bala. Mano, esse vídeo... Eita. Esse vídeo de hoje
merece muito like, mano, demorou? Tô correndo sério risco de vida aqui, ó. Brincadeira. Tô correndo sério risco aqui de ser barrado do Mac. Mas, mano, eu falei, esse conteúdo vai ficar muito da hora. Comentaram embaixo do vídeo que eu fiz, tocando uma playlist de funk, aí eu passei no Mac. Aí falaram, mano, adoro o som no Mac. Eu tô trazendo esse vídeo pra vocês. Não sei se eu falei isso anteriormente, mas tô falando de novo aqui se eu falei, demorou? Vamos pegar o lanchão e vamos colar no estacionamento ali do lado que meus parceiros tá ali já. Tu vai tomar um pau, para de falar que ele é seu. Marido dos outros não é presente de Deus. Ô, esses caras ficam com som alto aí, mano. Você é louco, não dá pra escutar nada, mano. Quero pedir o lanche aqui nem escuta. Os caras ficam com som alto lá, mano. Ô, obrigado. Muito obrigado. Os caras ficam com som alto, você é louco, mano. Caralho, mano. Aquele desbarão monstro, família. Ai, tome então, tome. Não pegou. Não pegou. Como que eu dou seta, meu irmão? Toma. Rapaziada, pegamos o lanchão lá, demos uma volta no quarteirão. Agora, como prometido, vamos colar ali no estacionamento pra vocês ali. Meus parceiros tá ali, tá ligado, rapaziada? E é isso, mano. Meu Deus do céu. Vamos, nossa. Ai. Bom aí? Aí, família, colamos aqui no estacionamento, mano. Olha as naves, olha as naves. Esses caras sempre estão comigo, mano. Esses caras são parceiros de verdade. Colamos aqui no Mac, de lei. Aí, ó. E, mano, botamos pra torar o som ali. Tá gravando. Botamos pra torar ali o som na saída do Mac. E, mano, deu bom o vídeo. O que você ia falar, rapaz? Não, bota pra esculhambar. E bota pra arrombar o dedo no like. Bota pra esculhambar e explodir o Brasil inteiro. Esses caras é resenha, rapaziada. Você é louco, velho. Zé! Olha. Vamos pegar uma pessoa. Ô, é pra jogar no lixo, viu? Concentração. Aqui a pessoa se concentra. Olha. Come pouco, hein, Cris? Pra onde vai tudo isso? Pro vaso. Vai pro vaso. Vai pro burro. Rapaziada, bota pra aturar o dedo no like aí. Meu parça Gabriel já falou. Bota pra esculhambar o dedo no like aí. Mano, esse vídeo ficou bala, cê é louco. Toramos o som ali no Mac. Toramos. E, mano, se você não é inscrito, caiu de paraquedas aqui nesse canal, aqui nesse vídeo, convido você a se inscrever aqui no meu canal, demorou? E é isso, rapaziada. Vamos dar continuidade ao vídeo aqui, mano. E esse vídeo de hoje já foi da hora e promete mais ainda. Oi. Que eu? Por que eu? Fale, bota pra arrumar. Por quê? Por quê? Não, corta. Não, fala. Não, já vou cortar aqui. Não, eu corto depois. Por quê? Fale, bota pra arrombar. Bota pra explodir essa porra aí. Acessa o dedo no like aí, bota pra explodir aí. Olha o Tiringa branco, mano. O Tiringa branco, rapaziada. Mano. Caralho, mano, com esse encerramento de vídeo aí, eu vou ficando por aqui, demorou, rapaziada? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, mano. E é isso, mano, como ele falou...
Instagram lá, John Extremo lá. Bota pra arrumar. Bota pra arrombar. Bota pra arrumar a porra toda. E é isso, rapaziada. Mano, fiquem com Deus. Até a próxima. Tamo junto. Fui! You should take it slow.